O importante é essa vitória hoje. Pena não está nada a ganho. Temos mais um partido amanhã. E esse outro campeonato. Teremos, hoje tivemos algumas falhas, pero temos algumas horas para entrar em campo amanhã de novo. Ajustar algumas coisas que hoje não saiu bem. Pero sali com uma vitória hoje, nos queda amanhã para mais um triunfo e para entrarmos mais forte. Sim, creio que é fruto de muito trabalho. Trabalhamos muito duro e sigo muito feliz porque eu me empenho muito e isso para mim é fruto do meu trabalho e de toda a equipe. Creio que hoje nos faltou um pouco de nosso posicionamento de bloqueio. Pero que creio que Vinícius vai nos falar conosco, porque não temos tempo para treinar. Pero creio que amanhã será muito melhor. Amanhã, como vai ser o partido de volta? Será muito duro, como foi hoje. Pero estaremos listas e creio que vamos sair com a vitória.